Pessoal, olha o que tá dentro de casa, pessoal! Um beija-flor filhotinho! Meu Deus! Oi, bebê! Ai, pessoas, ele entrou dentro de casa e tá aqui. Ele é filhotinho. Olha que coisa mais curte. O que que nós vamos fazer com você, bebê? Vamos fazer o melzinho para ele comer. Será que ele come o melzinho? Eu vou fazer o melzinho para ele. Eu vou dar o melzinho. Aí eu vou colocar lá fora, ver se a mãezinha dele vem tratar dele. Olha, pessoal. Ô, gente! Pedi minha mamãe. Tô aqui com fominha. Tá até com um pelinho de cachorro no olhinho. Deve ser da Vitorinha. Ah, pessoas, que dozinho, né? Eu vou fazer um melzinho pra ver se ele come. Ai, que lindinho. Tô bem pertinho dele, pessoal. Ah, é um filhotinho. Já tem asa grande, ó, mas ele é filhotinho. Ele voa um pouquinho até. Ele voa assim um pouquinho, né? Tadinho, vou pegar ele. Peguei. Aí, e aí? Pessoal, ai, cuti-cuti. Olha, pessoal, ele é muito lindo. Ai, pessoal, vocês não imaginam quanto ele é pequenininho. Põe a mão aqui, Alexandre, só perto dele para ver quanto que é a diferença da sua mão para ele. Olha, pessoal, que gracinha. Vou fazer um melzinho, ver se ele toma. Ai, pessoal, ele é muito pequenininho. Eu beijo. Olha, olha o tamanho dele, ó. Coloquei ele numa caixinha de sapato, ó. Olha o tamanho dele, a caixinha é gigante pra ele. Oh, meu Deus, eu sou um beija-flor. Eu sou um filhotinho. Pessoal, os beija-flor filhotinho, eu não sei quanto tempo faz que ele tá dentro de casa, mas os beija-flor filhotinho, eles são muito mansinhos, Faz viu? tempo que tá Difícil dentro de de sair casa. voando. E eu vi ele agora dentro de casa. Ó, pessoal, fiz um melzinho pra ele. Com mel mesmo. Ele tá vindo aqui? Não sei. Tá mesmo. Não tá, não tá. O Zé até pegar aí. Peraí, deixa eu segurar. Segura aqui a câmera, Alexandre. Tá com fome. Oh, sim. Você aqui, pessoal, é o néctar da abelha. Como é que chama aquela cera lá? Nossa, que amorzinho. Não tá tomando muito, não? Sabe que fazia tempo que tá sem comer? Ele quer mais. Eles tomam, eu já sabia que eles tomavam. E esse daqui, ó, vai ser remédio pra ele, né? Deixa eu ver se ele quer mais. Não quer não. Só pegar um pouquinho dele, ó. Ai, que coisa mais curte, pessoal. Agora eu vou ver um pra vocês verem mais ele. Ai, que amor. Vai querer voar agora, ele tá forte. Vai lá, toma mais um pouquinho. Tá bom, né? Aí, sabe, você quer tomar? E eu não abrigo, só põe o biquinho dele. Ai, que gostosinho. Ele tá grudado na minha mão. Só vou dar mais um pouquinho pra ele, eu vou levar ele pra mãe. Ele tá tremendo, tadinho. Ele não sai da minha mão. Deixa eu soltar ele aqui. Ele ficou na minha mão. Deixa eu ver se eu vou fazer ele beber. Vamos achar a mãezinha dele? Ai, que bonitinho, mamãe. Ai, meu Deus do céu. Ele tá com fome, né? Ai,
Tô até tremendo. Que coisa mais forte, meu Deus do céu. Ele tomou bastante. Ai, meu Deus. Pessoal, nós vamos procurar a mamãezinha dele. Por uma casa, eu acho que ele vai voar. Porque ele já voou um pouquinho, né, Alexandre? Não, vou deixar ele voar, porque ele tem que voar, né? Se ele voar, pessoal, a gente vai deixar ele embora, né, Alexandre? Mas onde será que tá a mãezinha dele? O barulho dela. Vamos ter que escutar o barulho dela. Mas não tem mais ninho ali, de certeza? Não, ali não. Vamos ficar aqui um pouquinho e esperar a mãezinha dele, né? Uhum. Vamos aproveitar pra ver ele, né, pessoal? Não é sempre que o beija-flor bate na sua porta assim? E essa gostosura, e essa maravilha, e esse bebê, e esse bebezinho. Ele tava tremendo, ele tava com fome. Agora ele tomou bastante melzinho, e esse melzinho é muito saudável, porque é muito puro. Agora ele vai se dar bem. Eu acho que ele tomou bastante, né, Alexandre? Uhum. Ele comeu bastante, pessoal. Tomou bastante melzinho de abelha, purinha. Ele é muito filhotinho. Nós tínhamos que achar o ninho dele. Ele é filhotinho ainda, bem pequenininho. Então, pessoal, o Alexandre tá aqui com o beija-flor que ele achou. Ela achou, não tava lá dentro de casa, né, pessoal? Então, mostra aqui, Alexandre, beija-flor. Olha lá, pessoal. Ele, a gente vai deixar ele voar, tá? A gente não vai prender ele, porque com certeza a mãezinha dele tá aqui perto. Mas a gente já tratou dele, né, Alexandre? Uhum. A gente já tratou dele, olha aqui. Ó. A gente tava aqui bem sossegado, Alexandre, brincando, e de repente o beija-flor entrou dentro de casa. Uhum. Mas ele é muito fofinho, né, filho? Uhum. Muito lindo. Será que ele vai voar? Vamos pôr aqui na caixinha. Derramou tudo o negocinho dele, mas ele tomou um monte. Aqui, pessoal. A gente vai deixar ele na caixinha até ele resolver voar. Olha que bonitinho. É muito pequenininho. Eu sou muito nenê. Olha meu buquinho. Ah, será que ele vai voar? Será que vai aparecer a mãezinha dele, pessoal? Ai, meu Deus, que preocupação. Olha aí, pessoal. Acho que a mãezinha dele chamou ele, ó. Vamos ver se ela vai ouvir. Ó. Ah, peraí, que eu já sei onde é que tá a mãezinha dele. Já sei. Pessoal, eu acho que o ninho dela é aqui nessa árvore, ó. Porque ela tava aqui, porque a hora que ele piou, ela veio voando pra cá. Com certeza deve ter irmãozinho aqui. Vem, Alexandre. Vem, filho. Vem, corre. Senão você não vai ver a gente soltar ele. Aqui, pessoal, a gente vai ter que ficar aqui. Aí nós vamos soltar ele pra ele chamar a mãezinha dele. Ó, ele tá aqui na minha mão. Ó. Ai, ele tá conhecendo o lugar. Ele já quer sair. Aqui, pessoal, com certeza ele mora aqui. Ele, o ninho dele é nessa árvore aqui, ó. Olha o que ele viu. Aqui ele ficou todo felizinho, ó. Então, pessoal, se ele voar, nós vamos dar tchau pra ele. Mas eu acho que a árvore que ele mora é aqui. Agora sim. Olha, pessoal, que coisa mais linda. Pode voar, meu bem. Chama a mamãe. Chama. Ai, pessoal. Alexandre, vem dar tchau pra ele. Ele vai voar, ele vai voar. Aí, ó, Alexandre chegou, vai dar tchau pra ele, porque ele vai voar. Uau! Ah, ela chegou, graças a Deus. E aí, ele? Vamos mostrar ele, a gente conseguir, pessoal. Ele é bem escurinho. Olha, pessoal, onde que ele tá. Mas a mãezinha dele já encontrou ele. Olha lá ela, ó. Ela tá ali em cima, ó. A gente deu comida pra ele, dona. É, a gente já alimentou ele. Porque ele tava meio fraquinho, perdido lá dentro.
Ai, meu Deus, que amor. Olha ali, meu Deus, Alexandre. Tô vendo. Vamos ficar um pouquinho longe pra mãezinha dele chegar mais perto. Olha lá, pessoal. Fica de olho nele. Acho que a mãezinha dele vai chegar mais perto. Porque ela só tava com saudade dele. Porque ele tava sumido. E a gente encontrou. Tá onde agora? Ali, ó. Ah, olha lá, pessoal. Que saudade. Ali. É, tá juntinho, você viu? Tá com o biquinho aberto aqui, comer. Ele já abriu o biquinho, esse guloso? Aham, quer comer mais. Mas ele encheu a pança. Que safadinho. Vai ficar muito gordinho. Olha lá ela, pessoal. Ele já tá gordinho. Ai, meu Deus. Ela acha que ele tá com fome. Ele tá com fome, né? Eu acho que sim. Porque ela fala assim, você ficou muito tempo sem comer, meu filho. E ele fala assim, eu fiquei mesmo, mamãe. Mas eu ganhei uma comida tão gostosa e saborosa. Cadê ela? Ali, ó. Ela tá aí em cima? Uhum. Bom, né? Que a gente encontrou a mãezinha dele. Uhum. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo assim que a gente nem esperava gravar, mas a gente gravou e foi muito lindo e foi muito fofo. Então já se inscreva no canal e deixa muito... O que, Alexandre? O que, que é pra deixar? Fala logo! Like! Like, like, like! Uhul! Tchau! Tchau e te inscreve no canal. Beijo, tchau. Fui. Fui. Ai, vou limar um pouquinho do beija-flor. Ai, pessoal. Eu vou pegar ele de novo. Eu quero ir pra mim. Ele é muito fofo. Cadê a mãezinha dele? A mãezinha dele tá com medo da gente. Ali, ó. Ele é tão mansinho, tadinho. Também ele tá cansado, né, Alexandre? Uhum. Ele tá cansado, pessoal, porque ele teve uma aventura muito longa quando ele fugiu da mãe dele. Porque não pode fugir da mamãe. Tem que ficar sempre perto da mamãe, bebê. O que você vai fazer dentro de casa? Que fofo. Olha, pessoal, onde é que já tá o nosso filhote. Ele tá ali tomando um solzinho, mas ele tá muito bonitinho agora. Ele já tá até diferente. Eu acho que ele já deu uma ribada, né? Eu acho que a comidinha fez bem pra ele, olha lá. E é isso aí, pessoal. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, deixa muito like, tá, pessoal? E quando aparecer mais fofuras dessa aqui na nossa vida, a gente vai mostrar pra vocês, beleza? Espero que vocês tenham gostado de verdade, porque esse beija-flor é muito fofo. Olha que lindo. Coisa mais linda. Olha, ele tá bem longe, pessoal, olha lá. Não dá nem pra ver, tão pequenininho que ele é, ó. Eu só dei um zoom aqui, eu aproximei minha câmera, ó. Tá vendo? Que lindo!